E aí, pessoal? Vamos começar aí uma transmissão para abrir mais a mente dos nossos amigos que estejam interessados em EVE Online, tá? Deixa eu entrar aqui no painel, começar a fazer as configurações. Lá preparar aqui um Aqui estamos nós. Bom, gente, primeiramente queria agradecer aí os amigos aí que acabam perguntando muito sobre EVE Online, né? Então, um jogo muito difícil mas é legal assim porque você começa a se envolver de um jeito que daqui a pouco você tá completamente com seu tempo se dedicando ao game, né? Porque é um game que você realmente cresce no desenrolar do game, né? E você acaba gostando do game, né? Bom, como eu expliquei num outro vídeo, falei sobre coisas essenciais do game e tal, né? Hoje eu vou começar a explicar sobre gameplay, né? Vou dar meio que uma aula sobre gameplay, sobre diversos gameplays, como é que funciona, tá? Então, para quem não tá entendendo mais ou menos o que eu estou falando, assista os vídeos anteriores de EVE Online, né? Que dá uma ampliada aí no conhecimento, né? Porque é um game muito grande, então você tem que ter uma certa dedicação, tá? Não é um game que você senta aqui a bunda no PC e vai sair dando tudo certo, entendeu? Ou que o cara vai aparecer com um vídeo lá no YouTube fechando o game em 20 minutos, tá? Esse game aqui é um game pra gente que gosta de desafio, tá? É um game desafiante. Então vou começar a mostrar os desafios do EVE, tá, gente? Bom, já falei sobre mineração no outro vídeo, tá? Já falei sobre feat, tá? Já falei sobre essas coisas, né? Agora eu vou procurar falar sobre o gameplay, que é como se fosse uma profissão, mas é criada pelos players, tá? Não é as profissões que os NPCs dão um pouco para você no game, né? São profissões que os players acabaram desenvolvendo no game, fazendo com que você vire comerciante, ou vire assassino, ou vire caçador de recompensas, tá? Bom, vamos começar pelo comerciante, tá? No vídeo anterior eu expliquei sobre mercado, sobre botar um produto para vender, comprar, né? Muita gente faz isso. Então, existe uma maneira de jogar o EVE que é dentro das estações. O cara, bem dizer, não desdoca, ele não sai das estações. Ele às vezes tem uma navezinha pequena, tipo essa,
E essa nave ele costuma com essa nave fazer uns passeios indo para outros sistemas, outras estações fazer negócio, né? Então lá ele compra uma carga. Essa nave é muito rápida, tá? É uma Interceptor. Você faz uma compra. Tá até o símbolo Galente ali, né? Você faz uma compra com essa nave e você, com essa compra que você fez, você gera um contrato para um player trazer esse material para você. Deixa eu fechar isso aqui, que aqui é o fluxo aqui. Então, você faz um contrato, o player traz para você esse produto, tá? Eu vou fazer mais ou menos aqui como é que funciona para você poder de repente estar tá voltando o vídeo, assistindo e fazendo, tá? Mas necessariamente o que o cara faz? Ele compra, ele tem um capital de investimento, né? Então você começa ali do começo investindo, garimpando, né? Garimpando, minerando ou fazendo as missões, agregando grana, né? Quando você tiver uma determinada grana, uma grana que compense, às vezes você pode começar com itens mais baratos, né? Tipo com 500 milhões, você já pode começar. Ou você pode começar com itens caros, tipo com 50 bilhões, 100 bilhões, você pode começar a ser um trader de alto nível, né? Ou você começa de baixo, né? Então, como é que é a vida de um trader no EVE Online? É uma vida de você contratar outros players para levar a sua carga, tá? Então você vai estar tá indo nas regiões, existem uns sites também, tá? Que você pode estar fazendo pesquisas. E você vai nessas regiões buscar essas informações, esses preços que vai compensar de você fazer o negócio, certo? Aí você compra esse material lá naquela estação que te interessou e vende esse material numa outra estação que está pagando mais, né? Naquela região. Mas é você que vai fazer o transporte? Não, é players que vai fazer o transporte. Você vai gerar contratos e os players vão transportar essas cargas para você, né? Chama contrato de courier, né, que a gente chama. Tá? Como é que funciona? Ah, pô, então eu vou botar minha carga, eu vou botar os meus itens na mão de outro player? Sim, você vai botar os itens na mão de outro player que eu nem conheço, sim, que você nem conhece. Porque o sistema de contrato do EVE Online te dá a segurança de que se a nave dele for destruída ou se ele quebrar o contrato, ele não, ele vai pagar a multa para você. Você vai gerar uma multa, entendeu? Então, por exemplo, a minha carga custa 50 milhões de ISK. É o preço que eu iria vender a carga na outro local, certo? Eu paguei 42 milhões aqui e vou vender por 50 milhões lá, certo? E vou pagar 2 milhões de frete para ele. Então o que eu faço? Eu boto 2 milhões de frete, ele vai me pagar um seguro de 50 milhões para ele levar a carga. Então ele vai ter que ter 50 milhões do bolso para ele me dar esses 50 milhões. Fica esse depósito fica em segurança, nem eu e nem ele tem acesso. Quando ele conclui o trabalho, ele recebe os 2 milhões mais os 50 milhões de volta. E você recebe a carga que ele transportou. Se ele for abatido, se ele for destruído, ou se ele quebrar o contrato, você fica com o dinheiro e ele não recebe o frete. Ok? Então, é perfeito. Não. Não tem, não tem. Só tem que. Você só tem que escolher. Você vai ser quem nessa história? O cara que vai transportar ou o trader? Tá? Então você pode começar como o cara que vai transportar, tá? Que é o freighter. Ou você pode ser o trader. Vai depender do teu capital e da tua ambição. Tá? Você quer trabalhar de freighter?
Você pode trabalhar de freighter. Você vai pegar uma nave de transporte e vai pegar os courriers para fazer o transporte. Mas como assim, tirante? Como assim? Onde que eu vou achar esses contratos? É simples, ó. Você vai aqui em com, tá? Aí aqui nessas abas de com aqui, ó, você tem várias opções do IV, tá vendo? Na finanças você vai em contratos, tá? E em contratos você vai achar lá, ó. Página start, eu posso criar 13 contratos. Eu tenho quatro contratos que merece a minha atenção, certo? No My Contracts vão aparecer os meus contratos. E nos contratos avaliados eu vou colocar onde que eu quero ver o contrato e que contrato que eu quero ver, tá? Então vamos lá. Que tipo de contrato? Vou pôr aqui, ó. Somente venda, somente compra. Compra e venda. Localização do contrato. Todas as regiões, somente esse sistema, tá? Então eu vou procurar aqui, ó, courier, somente esse sistema, tá? Procurar. Pronto. Público. Já vai me aparecer todos os couriers que eu quero aqui, ó. Todos esses couriers, as pessoas estão pagando para transportar a carga dela, tá? É essa carga aqui, por exemplo, ó. Ela é desse sistema Digita, né? Você pega a carga em Digita, que é o sistema que eu tô. São 680 mil metros cúbicos. 680 mil metros cúbicos, tá? Ele paga 15 milhões. O colateral, ou seja, o seguro é 70 mil, 700 milhões, tá? E são sete saltos que você vai fazer em sete sistemas solares para chegar em Otalieto. Ah, Otalieto? Onde é que é Otalieto? F10, tá? F10. Vamos até botar aqui assim, ó. Dar uma reduzida aqui, tá? Otalieto, Otalieto, tá aqui. Vamos apertar aqui no, na lupazinha. Otalieto. Opa, meu caps está ligado. O Otalieto tem duas estações. O que que ele pede lá? O Otalieto, estação. Qual a estação que ele pede? Vamos ver o contrato. Ó, courrier colateral, tá? Courrier Corrente location, corrente região, tá? Então você pega dessa estação, Gita 4, Caldara, é onde eu estou, tá? E leva para o destino essa estação. Então é Steel Warehouse. Então nessa linha de cima está a origem, tá? Quem fez o contrato é esse cidadão aqui que fez o contrato, tá? Esse cidadão que fez o contrato, ele começou a jogar em 2017, tá? Ele tem 552,56 dias de jogo. Ele entrou nessa aliança aqui, que foi fechada, se a aliança, essa corporação não existe mais, e agora ele está numa corporação NPC há 247 dias. Standing. Para mim ele é neutro, 00. Se ele tivesse negativo, ele seria já um inimigo para mim. Tá? E se ele tivesse positivo, ele já seria mais amigável, né? Tá, ok. Não está sendo procurado, tá? Então aqui mostra a capivara dele toda. Aqui é os detalhes que ele colocou sobre a descrição dele. Não tem condecorações e não tem notas, tá? Então tá aqui, ó. Ele paga. O contrato tem que ser completado em um dia, tá? Em um dia você tem para levar isso. 800, 680 milhões, tá?
ele te paga 15 milhões se você entregar e você vai ter que pagar um collateral de 700 milhões, ou seja, você tem que ter 700 milhões para aceitar esse contrato. Tá? 7 jumps é low sec, tá, gente? Low sec, ó, rota é, passa por low sec, tá? Então vamos ver, vamos colocar aqui, abrir aqui o menu e colocar 7 destination. Agora vamos ver onde é que vai passar isso, vamos ver os níveis de segurança, ó. Olha só o nível de segurança, gente. Eu estou fazendo isso aqui para vocês terem a malandragem de entender, de descobrir quando é um golpe, tá? Tem cara que faz um golpe, então no courier você tem que tomar cuidado, tá? Aí que eu vou fazer? Tá vendo que passa por um low sec aqui, ó? Então se eu for passar com a minha nave de carga aqui, pode ser que esse cara gerou esse contrato para quando alguém aceitar. Ele vai ficar de guarda lá esperando, entendeu? Você cair no, no, na armadilha. Então o que que você faz? Você vai, ó, rota de segurança totalmente segura, tá? Eu tô colocando aqui, ó. Ou eu posso preferir um caminho curto, tá? Posso preferir um caminho curto, né? Com baixa segurança. Eu posso preferir um caminho com menos segurança. Então, ele fez uma rota que não tem para onde correr, cara. Você tem que passar ali de qualquer jeito, tá? Então você percebe que isso é um courier complicado. Não é um courier seguro. Courier seguro é só na área azul e verde. Área amarela e laranja, não recomendo, tá? Se você quiser arriscar um dinheirinho, até na área amarela você vai, que é a 05, tá? Que ainda é high sec, tá? Mas 04, jamais, tá? Jamais. Principalmente para quem tá começando, tá? Tá bom, então beleza. A gente já vê esse contrato. A gente não vai ver a carga, tá? A carga é secreta, você não consegue ver a carga. Você só consegue ver a carga quando a carga está na tua nave. Você até consegue abrir para ver o que tem dentro, tá? Mas aqui agora você não consegue ver a carga. Ó, esse cara aqui, ó, e ele é um transporte para Atai, tá? Então vamos organizar aqui por distância, ó. No próximo sistema, Naurase, 500 mil metros cúbicos, tá? Ele paga 600 isques só. E a taxa é 300 milhões de colateral. Isso é um contrato que não compensa. Tá, não compensa. É muita carga para pouco resultado, né? Então vamos ver aqui já, ó, outros aqui, ó, esse aqui, ó. Você já vê aqui que aqui dá, esse pontinho já está dando a segurança do sistema, tá vendo? Ó, esse daqui é amarelo, ó. Tá pagando 15 milhões por essa rota de 5 jumps. Você tem que ter 2 bilhões e 100 para pagar o seguro. Vou ver aqui agora. Vamos ver aqui quem paga o quem paga mais caro aqui, 120 milhões. Esse daqui, ó, tá pagando. Esse daqui tá pagando bem, ó, mas é 27 jumps. Eu tenho que levar uma freighter 27 jumps. Até que é uma boa rota. Vamos ver lá no F10. É longe, hein? Mas você vai ganhar 127 milhões, é isso? 116 milhões, ó, para fazer isso aqui, tá? Qual que é o tempo? 3 dias para fazer, tá vendo? O nome do cara é a Denis Udovenko. Ó, tá sendo procurado. Joga desde 2015, né? Não é besta nem nada. E o standing dele é neutro. E com a aliança dele também é neutro, tá?
Sai daqui dessa estação, né? Ele tá pagando 100 ISK por metro cúbico, tá? Mais ou menos 4 milhões por jump, né? Então, cada sistema que você passa, você tá ganhando 4 milhões. 27 jumps, né? Então a gente vê aqui no, na rota aí, ó. Olha o caminho que você teria que fazer para levar ele em rota segura, né? Agora vamos traçar uma rota insegura. Olha, uma rota insegura daria 17 jumps, tá? Você teria que passar por alguns NUSEC, ó. Alguns LOWSEC, ó. Um, dois, um NUSEC ainda, hein? Não, é LOWSEC ainda. Tá vendo aqui os quadradinhos? Apertando no Azinho aqui, você troca o tipo de rota, ó. Rota mais curta, 17 mesmo, rota segura e com segurança total. Você teria que fazer essa rota aí para passar em todos os highsec, ó. Você não passaria em nenhum lowsec, tá vendo? Fazeria 27 saltos. Imagina isso, gente, você saltar 27 sistemas solares com uma nave gigantesca, tá? Que nave é essa? Ó, 1.165. 1 milhão. Não, é 1.165. 1.165. 1.165 mil metros cúbicos. Isso mesmo, é que tá aqui, ó. Deixa eu aumentar aqui, ó. É 1.165.000 metros cúbicos. Gente, é muita carga. É uma nave gigantesca para fazer essa carga. Então vamos fazer um cálculo aqui. Tá, vamos lá então. Ver que nave que poderia levar essa carga. Tá. Bom, vamos ver que nave que poderia estar levando essa carga. Bom, vamos ver que. Só tá vendo o retorno do áudio. Então a gente está aqui, ó, com o contrato, certo? E a gente tem que achar uma nave. Bom, deixa eu só pôr um cancelar aqui. Vamos ver lá. A gente tem a Caldari, certo? As naves que levam essa carga são. É só essa nave aqui, ó. É a Freighter, tá? Aqui está ela. É gigante essa nave. Ela tem 2.461 metros de comprimento, tá? Ela tem várias skins, tá vendo? Essa aqui, inclusive, é nova. Nossa. Ficou parecendo uma máquina. Aquelas máquinas de construção. Massa, ficou massa. Agora vamos ver os atributos dela, ok? Bom, ela então tem o atributo de cada nível de freighter que você tem, tá? É só comprar aqui os requerimentos dela, ó. Você tem que ter a skill Caldari Freighter 1. Você tem que ter a Caldari Industrial 3. Tem que ter a Spaceship Command, ou seja, a escola de espaçonaves, né? 3. Você tem que ter a Advanced Spaceship Command 5. Só essas são 28 dias para eu treinar com o meu personagem, tá? Quando tem esses livrinhos assim, gente, é que não, você não tem a skill, você tem que comprar, tá? Essa daqui, ó, eu tenho. Mas, ela precisa de um nível, ela requer um nível para ser treinada. Então tá faltando
pré-requisito para ela, certo? Bom, e então eu preciso ter essas skills para poder usar essa nave, tá? E tem o Mastery, lembra que eu falei do Mastery lá do outro vídeo? Então, o Mastery 1 dela é 7 minutos. Ou seja, as skills necessárias para você ter pelo menos um padrão para poder usar ela, tá? Então só falta uma skill para mim para poder ter um padrão para usar ela. Um padrão de quê? De armor, navegação e shield, né? Lembrando que a característica da raça Caldari é shield, tá? Beleza, então se eu quisesse ser um cara top mesmo de transporte aqui no EVE Online, eu seria Master 5. Todas as naves têm esses dados aqui para vocês ver, tá? Todas as naves. Show Info mostra isso nas naves, tá? E tem um Master lá para você saber. Com Master 5 seria 72 dias para eu ser o pica das galáxias dessa nave, tá? Eu teria tudo necessário para pilotar essa nave, tá? Então 72 dias para tudo necessário para pilotar a nave, né? Mas aqui eu quero colocar também as skills, tá? As skills eu preciso do que? De mais 29 dias. Então bota quase vamos ver aí, 100 e poucos dias para usar a nave com as skills mais o mastery, tá? Ok. Tá, beleza. Então eu ainda tenho a variação. Eu posso ter até que 2, né? Só que vamos terminar de ver ela para não confundir os assuntos. Então, e tá. Tá bom. Eu vou ter essa nave, ô Tirante. O que eu faço? Para que ela vai me servir? Ela vai te servir, vamos ver os atributos dela, tá? Então, ela tem um HP de 77 mil, tá? E hit point, né? HP. Ela tem uma capacidade de carga de 465 mil metros cúbicos. Pô, mas a carga lá é 1.165.000. Sim, gente, calma, né? Depois a gente chega nisso. Então ela não pode levar aquela carga? Calma, já a gente chega lá. Então ela tem a massa dela de 960 milhões de quilogramas, né? E ela tem um volume de 16.250.000 metros cúbicos. Se ela tiver repaqueada, ou seja, se ela tiver compactada, guardada, não em uso, ela fica com 1.300.000 metros cúbicos, tá? O inertial dela, você já viu que é uma porcaria, né? 0,0663. Então, meu, ela vai se deslocar muito lento. Tudo abaixo de zero é muito lento, tá? Ainda mais quando é só duas casas depois do ponto ali, tá? Bom, então ainda tem um armor. Olha o tanque do armor dela. Olha o tanque do shield. E olha o tanque. E olha o hull dela, né? Bom, capacidade de capacitor dela é 3.500 gigajoules, né? Ela tem uma recarga de 215 segundos. A assinatura dela é de 10 km, ou seja, para alocar essa nave é muito rápido. Você dá um lock nessa nave para você atirar nela é muito rápido. E ela tem 96 pontos da raça Caldari, né? De eletrônico, de isolação eletrônica. Para você poder hackear o ECM dela, o controle dela de ECM, você precisa de
96 pontos. Ela não tem arma, não precisa disso. A velocidade máxima dela é 60 metros por segundo. E o warp drive dela, a velocidade dela em warp drive é de 1,37 AUs, né? Como eu disse, um AU é 160 milhões de quilômetros por segundo. Então ela, aproximadamente aí uns 200 milhões de quilômetros por segundo é o warp drive dela. Então, ou seja, uma nave que seja mais rápida vai chegar lá antes dela e vai conseguir pegar ela quando ela está chegando no destino dela, tá? Tá, mas e aí, como é que eu faço para ela levar aquela carga lá? Bom, é simples, gente. Vamos então fazer uma experiência aqui, ó. O Eevee, ele é um laboratório contínuo, tá? Tu abre o menu aqui, põe Simulate, tá? Simulei ela, tá vendo? Aqui já tá mostrando que ela custa 1 bilhão e 100. Essa nave custa 1 bilhão e 100. Vou mostrar aqui na loja agora. Já vou abrir aqui, ó. Pra eu comprar, tá vendo? 1 bilhão e 100. 1 bilhão e 150, a mais barata que tem aqui pra vender, né? Eu posso também montar. Ela só tem 3 slow, tá vendo? Ela não tem os slots de cima, do lado. Só tem 3 slow, mais nada. Eu posso vir aqui, ó, filtrar os 3 slow, tá vendo? E vim aqui em cargo hold upgrade. Vamos ver aqui. Engine host armas. Cargo. Pronto. Expanded Cargo Hold 1. Então, ó, se eu colocar o 1, o 2, o 3 ou o Faction, tá vendo? O Ori, por exemplo. Eu vou pôr 1, tá? Só pra gente fazer uma experiência por enquanto. Olha, minha carga já foi para 799, que eu pô, a carga total que eu posso levar na nave. Ocupado zero. 792 mil metros cúbicos já posso levar com esses três, tá? Então deixa eu tirar os três. Lembrando que no vídeo anterior eu mostrei, expliquei sobre isso aqui tudo, tá, gente? Um, dois. E agora é o TEC 2, ó, é o TEC 2. Info, show info, requer essas habilidades do TEC 2, tá? Lembre-se, sempre show info, você pode ver todas as informações. Aqui, ó, 1011 já, ó, 1011, estamos quase chegando lá com esses expanded, né? Então vamos pôr o faction agora, ó. Vamos pôr o faction aqui, ó, o Ori 2, 3, 1048, ainda não chegamos na carga que a gente precisa, né? Vamos tirar aqui, vamos pôr um outro modelo. Limited Expanded, vamos ver esse aqui. 1011 ainda, não chegamos na carga ainda. Expanded Cargo, vamos ver aqui se esse aqui chega. Também não chegou nem perto. Vamos ver o contrato do cara lá. Rapidinho aqui, deixa eu só fazer um negocinho.
Bom, até o Edaux falou aí, ó. Isso, tem um site que você vê o cemitério do Eve, tá? Eu vou explicar sobre esse site também e vou explicar sobre como você até copiar os feats lá para você poder usar na tua conta no jogo, tá? De repente você, pô, olha só a combinação que esse cara fez aqui, meu, pô, usa ela. E dá para você usar ela, comprar ela e jogar que nem um cara. É só ter as skills também, é claro, né? Mas vamos lá. Vamos procurar então o contrato do cara. Era quantos? 1.165 metros cúbicos. Não, 1.165 mil metros cúbicos. Bom, aqui existe um problema, tá? Existe um problema. O cara pode ter feito esse contrato, né, para a nave não conseguir levar a carga, tá? Então, se aceita o contrato, não vai ter nave para você levar a carga, você vai ter que cancelar o contrato, tá? Mas pode ser uma nave de outra raça, né? Então vamos ver aqui, por exemplo, uma outra raça. Então, pera aí. Vamos ver então uma Galente. Como é que se comportaria essa nave aqui, ó, Galente, tá? Simulate Fit. Já que aquela não chegou no peso que a gente queria, vamos ver a Galente. A Galente pode ser que chegue, né? Quem deu mais resultado foi essa aqui, certo? Maior peso, maior carga. Não deu também. Vamos ver agora com o Tech 2. Também não chegou. Também não chega, né? Não chegou na carga que a gente precisa ainda. Essa daqui ainda não atendeu. Vamos ver a me matar. É a Fenrir. Ainda não chegou, né? E nós temos por último a Providence, que é do Império, da raça Mar. Também não chegou. Então, a nossa nave por enquanto realmente é essa daqui que chegou mais perto, né? Tá, e agora? Como é que a gente faz para que eu possa realmente levar essa carga desse cara aí? Mil, um milhão, eu preciso aumentar um pouco mais isso. Então vamos fazer o quê? Vamos nos implantes, né? É um implante lá que dê para levar um pouco mais de carga. Se eu pegar 5%, de repente eu consiga. 5, 7%, né? Vamos lá, implantes. Só procurar um implante aqui que dá. Esse dá dano. Esse dá dano. Dano. Esse aqui dá o quê? Tanque no shield. Overclock. Esse é de velocidade modifier. Velocidade modifier. Esse aqui. Crash. Procurar os implantes e ver se tem algum implante que dá o que a gente precisa, que é espaço em carga, né? Não, também. Vamos ver esse. Optimal range. Vamos ver esse. Tracking speed. Esse aqui a gente já viu ali, não dá. Tracking speed também. Vamos ver esse. Assinatura.
velocidade da explosão do míssil. Velocidade. Esse aqui parece que é shield. É. Aqui é para logística. Tá, os slots aqui não tem nenhum. Deixa eu ver aqui se eu acho. Se algum desses daqui atende a gente. É um high grade, né? Deve ser muito caro. Pode ser que a gente encontre algum que desses. Alguma porcentagem disso. Olha só, gente, isso é só no slot porque os implantes são de 12 slots, né? Pode usar. Vamos ver o slot 2. Slot 3. É bem dizer a mesma coisa. Industrial implants. Vamos ver isso aqui. Manufacture time, manufacture time. Isso aqui é mais para quem faz indústria. Vamos ver aqui. Recursos, target, ciência. É, cheguei ao consentimento que vai ser difícil encontrar um implante para fazer esse serviço aqui. Bom, então você vê, você pesquisa para que você não tome um golpe, né? Então esse contrato aqui você pode até aceitar ele, mas você não vai conseguir transportar, certo?
ele é um pouco maior do que deveria, né? Então tem que tomar cuidado com isso, ó. Já esse aqui, ó, vamos dar um visualizar ele aqui. Ele passa por um low sec. Também passa por um low sec, ó. É, ao neném é complicado, gente. Isso aqui é o olho do furacão, ao neném, viu? Ao neném, para passar com uma freighter é muito arriscado. Bom, esse daqui, ó, deixa eu ver esse. Passa por ao neném também, quer ver? Não, é, passa por ao neném também. É a mesma rota, todos eles estão pedindo para você levar sempre para essa região. Vamos ver esse aqui. Também low sec. Você vai caçando até você achar um que vale a pena. Ó, 52 milhões. Ó, esse aqui, 52 milhões. Ó. 934 mil metros cúbicos. 23 amps. Esse daqui parece que é um cara honesto. Por onde que é? Olha só. É uma rota punk, tá? Mas dá pra fazer. É uma rota punk, que não é aquela que eu disse, né? Vai levar você aqui pra esse sistema aqui, ó. Vai levar você pra essa região aqui, pra esse sistema. Ó. Uma dessas estações aqui que você tem que entregar, tá vendo? Você vai passar com a freighter, aquela freighter leva já, várias freighters já levam essa carga. Então você vai arriscar esse valor aqui, tá? Deve ser alguma coisa muito cara que ele está transportando para oferecer 10 bilhões. Você tem que pagar de taxa para você ganhar 52 milhões. É muito arriscado, né? Esse valor aqui é exorbitante, né? É muito arriscado. Você vai ter que pegar e medindo esse custo-benefício aqui, tá? Esse risco para fazer transporte, tá, gente? Esse é o transporte de courier. Você pode ver que tem outros mais barato aqui, ó, que você pega só 900 milhões, tá vendo? Mas você recebe muito pouco. Esse aqui você paga até 100 milhões e você leva para essa estação. É 34 mil, você pode ir com a nave menor. 34 mil, 34 mil é essa nave que leva, ó. Que é a Galente. É ok, turista. Ela tem aqui, ó, Fleet Hangar. Cadê o Fleet Hangar dela? Aqui, ó, Fleet Hangar 50 mil, tá vendo? Essa aqui também, Fleet Hangar 50 mil, tá vendo? Metros cúbicos. Você pode levar com a nave menor. A nave que é bem mais rápida. A velocidade máxima dela, você, o jump, o warp drive dela é mais rápido, tá? Ó. Tem a Mastodon. Todas elas de raças diferentes, mas que faz a mesma coisa, tá? Com algumas oscilações.
Beleza, gente? Então, esse é o transportador, tá? É o cara que faz o transporte. Ele pode usar tanto as naves menores, tem naves até menores ainda, aceitando o courier, tá? Você faz esses transportes. Bom, você também pode fazer. Você pode também ser o trader, tá? Como é que é o trader? O trader é o cara que compra e vende produtos, entendeu? E, por exemplo, aqui eu tenho. Eu tenho esse item aqui, por exemplo. Eu tenho essas três skills aqui. E eu quero vender essas skills aqui no F10. Eu tô aqui, certo? Em Gita. Nessa estação aqui, ó. E eu quero vender esse item. Eu quero vender esse item aqui. Essas skills aqui, ó. Nessa região aqui. Por exemplo, aqui eu quero vender aqui nesse sistema. Pronto. Vamos dar um zoom aqui nesse sistema. Vamos ver as estações que tem aqui. Claro que o ideal seria a gente ir lá, né? Esse raio do sistema não tem estação não, deixa eu ver. Estações tem aqui, ó. Então vai sempre por aqui, ó. Combined Harvest Chip Store aqui, ó. Eu deixo sempre lá que tem a Clone Bay. Essa Clone Bay aqui, ó. Essa estação, tá? Então eu quero fazer um contrato pro cara levar essas três skills lá pra mim, pra essa estação. Então o que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, criar contrato, ó, de novo aqui, ó, criar contrato, tá? Essa opção, criar contrato na lista. Aí aqui eu vou colocar, ó, courier, tá? Público. Vou colocar nome nenhum aqui. Vou colocar público courier, tá? Aí eu vou escolher. Já está selecionado o item, né? Aqui, ó, um item selecionado, já está selecionado. Como eu já abri a aba, o menu em cima do item, ele já selecionou automaticamente, tá? Ele aqui, está selecionado. Next. Aí aqui eu tô, ó. Para o local, né? Para qual local? Então eu vou vir aqui, vou pegar aqui a estação, ó. Arrasto ela aqui dentro. Puf, pronto. Quanto que eu vou pagar pro cara fazer isso? 2 milhões. 2 milhões, certo? Quanto que custa a skill? Qual é estimado? 254 mil. Então o cara vai pagar. O cara. Ele vai ganhar 2 milhões. Vai pagar um colateral de 254. Mas eu vou colocar um pouco a mais aqui, que é o dinheiro que vai ganhar lá, certo? Então vou pôr aqui 1 milhão e meio. Então ele vai pagar um colateral de 1 milhão e meio. Se ele completar o transporte, ele ganha 2 milhões. Eu vou pedir para ele fazer isso no máximo. Em 3 dias ele tem que completar. O contrato vai expirar em uma semana, tá? Eu vou pôr aqui. Contrato. Fast Contract Trade Room. Pronto.
Pronto, aqui eu criei um contrato que ele vai entregar nessa estação, tá? Eu vou pagar 2 milhões para ele fazer essa entrega. O colateral é de 1 milhão e 500 mil, tá? Pô, mas então eu vou pagar mais pro cara do que eu vou vender o produto? Então é por isso que você tem que saber o valor que você coloca aqui, ó. Então não compensa eu pôr. Se eu vou, se o preço do produto é 254 mil, dos três itens é 254 mil, e eu quero vender por 1 milhão e meio, então eu vou pagar quanto pelo transporte? Eu vou pagar no máximo 450 mil. Entendeu as contas, gente? Então, se eu vender vendendo o produto lá, né, com as taxas que eu vou pagar lá e tudo, eu vou ganhar pelo menos 500 mil na brincadeira, tá? Então eu vou mandar o contrato. Pronto, o contrato tá feito. Alguém vai aceitar esse contrato e vai levar esse produto lá pra mim. Só que ele vai ter que pagar esse 1,5 milhão pra mim, que seria o dinheiro final que eu iria receber se eu vender o produto lá, certo? Que eu pretendo vender cada skill por 500 mil, então 1,5 milhão. As skills custaram para mim 254 mil, as três, certo? Eu vou vender cada uma por 500 mil, ganho 1,5 milhão. E esse cara ganha 450 mil para fazer o transporte. O courier está pronto. Alguém vai aceitar esse courier e vai entregar essa carga. Quando a carga for entregue, vai aparecer a estação aqui para mim com os três skills lá. Aí eu vou simplesmente abrir o menu em cima dela. Eu vou abrir o menu em cima dela e por vender. Se eu não conseguir fazer isso pela distância, eu vou ter que ir até lá de... Ai, desculpa, gente. Vou ter que ir até lá de Interceptor e vender esse produto, entendeu? Vou fazer a ordem de venda, como eu expliquei como se faz a ordem de venda no outro vídeo, tá? O contrato está feito. Quando alguém acertar o contrato, vai aparecer na minha wallet. Apertando W, você abre o wallet. Bom, deixa eu só preparar aqui um site rapidinho, tá? Eu vou colocar uma foto rapidinho aqui, que eu vou preparar um site para mostrar para vocês.
Bom, gente, aqui está, tá? Esse aqui é o ZQ Board, tá? ZQ Board. Vamos aqui no ZQ Board principal, tá? O que que é o ZQ Board? O ZQ Board, tá? Você escreve lá zqboard.com, você já entra nele, tá? O que que o ZQ Board é? Ele é um cemitério do IV, tá? Aqui eles postam todas as pessoas que estão morrendo no IV. Então, morreu uma nave, explodir uma nave, destruir uma nave, um pod, vai aparecer aqui uma estação. Então aqui aparece na linha aqui, ó. Você vai ver spawnando aí, tá spawnando sem parar, todo mundo morrendo no IV agora, nesse momento, ó. Tá morrendo um monte de gente no IV. Acabou de morrer o minerador, um cara com a Pilgrim. Morreu, olha lá, e não para. O IV é morte a todo momento, tá? O PVP come solto no IV. Por aqui você vê. Então aqui nós temos, ó, as maiores mortes em 7 dias, tá? O cara perdeu uma Leviatã, uma Titã, tá? Uma Titan. Ele perdeu essa Titã de 77 bilhões de ISK, tá? Foi derrubada uma Fortizar. Essa Leviatã era desse Sargento Ar aqui. Uma Fortizar foi derrubada de 23 bilhões, tá? Era da Shadow Build Industries. Uma Crane foi perdida também com 22 bilhões de ISK, né? Uma nave que não vale porra nenhuma, quer dizer, não vale quase nada. Duas Sotius, isso aqui são estações industriais que fabricam naves que nem essa Titã aqui. Foi derrubada uma Supercarrier Nyx. Baglorn, acho que eu conheço esse cara. Bom, mas tudo bem, tá. Uma Sabre foi derrubada, uma Loki Tech 3. Olha aqui, ó. Olha aqui uma Nomad, uma Jump Freighter, uma Freighter Tech 2 foi derrubada com 160 milhões. Não tá carregando quase nada. Tá bom, então vamos ver, vai. Vamos apertar aqui, por exemplo, nessa Crane. Ah, eu quero ver a Crane. Eu cliquei na Crane, tá? A Crane estava com esse feat, usando aqui, ó, esses escudos, tá vendo? Cê, ó, um Giston C, Giston C, Giston C, Giston A, tá? Dois rigs, upgrade de cargo hold para ter mais espaço, né? E dois nanofiber para deixar para a nave poder virar mais rápido, né? Foi em Gita, aqui no sistema que eu tô, ó. Ele perdeu ela lá na estação, desdocando da estação. Ele tava com 20 bilhões de ISK na nave, tá? Convertendo isso em dólar, tá? Que isso aqui, se colocar o mouse aqui em cima, vai converter em dólar, tá vendo? 224 dólares ele perdeu nessa nave. Ah, mas tirante, como é que você sabe? Como é que o site sabe isso? Simples, tá? Dá pra você comprar 500 Plex e pagar a mensalidade do jogo, tá? Os ISK que você paga para comprar o Plex, que é 1.800.000 mais ou menos, é o valor, então, dos 500 Plex em dólar lá no site. Então ele pega essa fração e multiplica pelo valor de ISK perdido, como se ele tivesse comprando Plex. Então, se um Plex é 1,8 bi, então o cara perdeu aqui 224 dólares, tá? E aqui é a carga que o cara tá levando, tá? Por que que ele perdeu esses bi aí? Aqui está a carga, ó. Tudo que ele tava levando, um monte de blueprint, tá? Um monte de blueprint. E pelo visto tudo original, tá? Não tem cópia. Tudo original. Olha o tanto, ele tava fazendo uma mudança, esse cara. Ele tava descendo para algum sistema que ele ia morar, em um sec ou em low sec. Ele tava levando isso para alguma Jump Freighter levar para ele, mas infelizmente ele aprendeu uma lição enorme no IV. Não se leva blueprint dentro de nave nenhuma, ainda mais original. Olha isso, gente, o tanto de blueprint que ele perdeu. Muito blueprint. Olha, blueprint capital, meu.
Olha o tanto de blueprint que esse cara perdeu, gente. Olha, tudo blueprint capital, ó. 1.600, 1.600, 1.400 é o preço dessas blueprint. E tá aí, ó. Tá? Mas eu não consigo ver isso no IV. Consegue também ver essa situação aqui no IV, tá? Você consegue. Olha as blueprints de nave que ele tinha, meu. Esse cara era um industrial pesado, hein? Tá parecendo eu quando jogava IV. Mas eu não fazia essas merda aqui, não. Olha isso, cara. Era mais ou menos o tanto de blueprint que eu tinha. Ah, não, tinha muito mais. Mas beleza, gente. Olha aí. Então vocês entenderam, né? Isso aqui é o Zeke Ward, é o cemitério. Você vê tudo o que aconteceu, tá? E quem que matou ele? Agora vamos ver. Essas linhas em verde foi os itens que dropou. Então, ou seja, aqui ó, no médio slot, low slot, Higgs dele, dropou isso. Os que tá em escuro, que tá aqui em vermelho, tá vendo? Foi destruído. Então dropou os dois shields dele, o Pitum e o Giston. Dropou um nanofiber dele, na nave explodiu, é claro, né? E tudo que tá aqui do cargo dele, ó, que tiver em verde, dropou. Olha só, bem dizer, todas as blueprints dropou. Os caras fizeram a festa, hein? Quem matou ele? Um cara só. Foi esse cara aqui que matou ele com uma tornado, uma nave sniper, que ela atira de longe. Tá, e como é que eu sei qual que é o feat? É só apertar aqui, ó, o nome dele, tá vendo? Vamos lá no site ver. No site desse cara, no caso, na página dele, tá? E se eu quisesse achar ele outro dia, só digitar o nome dele aqui, ó, no share, tá? Shares. O status de segurança dele, ele não é muito bem quisto, não. Ele tem menos 2.5, tá? 2.3. Lembrando que o menor status que tem é 10, tá? Então, aqui está, ó. Ele perdeu essa nave. Ele matou o cara, mas ele perdeu a nave. Ele perdeu a nave para outro cara, solo. Então, em vermelho é quando o cara perde a nave. Em verde é quando ele derruba a nave. Então, ó, 17 de novembro, hoje, ele perdeu essa nave às 21h26 no horário IV, tá? Vamos ver lá no IV qual que é o horário agora. No IV agora é 22h40, tá? Ele perdeu essa nave agora há pouco. E olha o tanto de nave que ele perdeu. É, só faz isso na vida. A Crane ele pegou aqui, ó. Então, um amigo dele vai lá e pega o loot rapidinho e corre, entendeu? Ele se mata pro amigo dele pegar o loot. Então vale a pena. Isso é um jogo de assassino, tá? Isso é um gameplay de assassino. Ele mata, o colega dele recupera e vaza e eles racham a carga, tá? Tá, e aí? Tirante, como é que eu faço para ter essa nave aqui, para eu conseguir construir essa nave aqui? Agora eu vou ensinar vocês a copiar o feat, tá? Aqui só rapidinho, só um momentinho, tá? Deixa eu só preparar umas coisinhas aqui. Já tô acabando, gente, rapidinho.
Pronto, gente. Agora vamos explicar aqui agora o seguinte, ó. Então eu loguei com a minha conta, tá vendo que tá o meu personagem do Eevee aqui, ó. Você loga com a sua conta do Eevee, tá? Dá autorização para o site poder acessar os dados da sua conta. E aí agora eu venho aqui, ó, Import Fit, tá? Import Fit. Então o que que eu vou fazer? Eu vou copiar o Fit pro Eevee, tá? Mas eu tenho que estar com a conta logada. Ó, Import Fit. Pronto, copiei o Fit, tá vendo? O Fit foi copiado com sucesso, tá? E agora eu vou lá no Eevee. Agora eu vou lá no Eevee, ó, e vou na janela de Fit, tá? Venho aqui em ROMs e Fits, tá? E venho aqui, ó, Import Sport Fit, tá? Então eu vou colocar Import Fit File, ó. Ele achou. Importa um clipboard, isso. Só um momentinho, gente. Tem alguém falando comigo aqui. Opa, aí, Portela. Coloquei que eu tô transmitindo no Twitch. Aí você pode tá dando uma olhada aí que eu vou falando lá, ok? Bom, deixa eu só continuar aqui então. Pera aí, deixa eu ver lá o. Bom, então eu importei via ESI, certo? E. Então o que que vai acontecer? É só eu colocar aqui, ó, tornado, tá? Tornado. Ele já vai achar aqui, ó, a tornado do rapaz aqui, tá vendo aí? Apareceu já ela aqui, tá vendo? Então, eu posso copiar o Fit a qualquer momento. É só eu pegar e enviar, desde que eu esteja logado lá no site do Zekeboard. Então ainda, como a nave dele foi destruída, então não dá pra gente saber, não mostra aqui os projetos que ele estava usando, tá? Mas a gente põe aqui, ó, o canhão dele, que é usado com que armas? Com essas armas aqui, né? Ele põe tremor, né? E vê o DPS aqui, ó. Olha o DPS, tá vendo? E depois a gente põe Quake. O DPS da Quake e o DPS da Tremor. E vamos ver qual que é a distância que a Quake pega, 135 km, com a da Quake. É a Tremor. A Tremor, ela dá menos dano, mas ela acerta mais longe, né? Para ter segurança que o cara não vai te acertar, porque ela não tem muito HP essa nave, né? Ela pode locar a 180 poucos quilômetros, mas ela tem um sensor booster. E o sensor booster, ele pode ser usado com Target range, ó, aumentou 160, tá vendo? Ó, o target aumentou para 160 quando eu coloquei esse script nesse radar aqui. Ainda posso colocar o tracking aqui, ó. Tá vendo? Eu vou. Ai, caramba, pera aí que eu acabei mexendo no. Tirando ele. Deixa eu pôr de volta. Ok, pronto. Eu tenho um computador de tracking ainda, ó, que eu posso pôr aqui em use também e colocar. Optimal range, deixa eu ver, optimal range seria ideal. É 93, deixa eu botar um optimal range, vamos ver o que vai acontecer. Ó, optimal range foi para 90 e não compensou muito. Tracking speed. Ele vai locar a nave do cara mais rápido, né? Ele vai ter uma precisão de tiro maior também, tá? Aqui tá piscando Power Grid porque eu não tenho skill para usar ela, né? As skills estão aqui para usar ela, ó.
para eu poder subir essa nave, eu teria que ter essas skills, tá? E tem aqui o Power Grid que está em overload, ou seja, está estourando. E tem os rigs ainda que ele usa. Essa nave está orçada em 106 milhões. Tá aqui todo. Ó, pode vir aqui apertar e comprar e vai aparecer aqui, ó, tudo. Você comprar todos os itens dessa nave, você monta a nave, compra as skills, treina e sobe, tá? Quanto tempo para treinar? 2 meses e 4 dias, tá? Então você pode ir lá no ZQBird e ficar fuçando, cara. Desde que você tenha menos que 250 feats aqui no seu, no, na sua janela, eu posso vir aqui e excluir, ó, delete, tá vendo? Delete. E vamos lá no ZQBird de novo fuçar. Vamos fuçar novamente no ZQBird. Tá, agora vamos lá fuçar no ZQBird. Vamos ver agora no sistema Gita. Quantos morreram em Gita? Em Gita, nos últimos 7 dias morreram essas naves, né? E vamos procurar então o cara aqui, vai. Vamos ver aqui se esse amigo que falou com a gente aí no chat, ele joga EVE Online. Adalx. Adalx. Adal. Pode ser que seja um deles aqui, ó, tá vendo? Ou todos eles, né? Eu mesmo jogava com. Eu tinha 43 personagens, jogava com 22 personagens logados ao mesmo tempo, né? Eu jogava com uma Rorqual. É, 18 mineradoras. Uma Rorqual, 18 mineradoras. Um char de PVP bruto. Bruto, bruto, bruto. Uma Super Carrier, né? E dois Intel. Então eu ficava minerando no sistema estelar. Esse char de PVP ficava com uma Super Carrier no cinturão de asteroide que eu tava, no belt que eu tava. E para matar os NPCs que vinham atacar as minhas mineradoras e matar os players também que vinham me atacar. E eu tinha duas naves em. Eu tinha 18 naves de mineração junto com a minha nave capital que dava bônus para essas naves menor. Então as naves, cada nave ficava numa pedra de asteroide sugando, sugando o minério e jogando para dentro da nave capital e ela compactava 100 vezes o volume, ficava da pedra menor 100 vezes, né? E estocava isso nela. E ainda a capital tinha drones que chamava Excavator para ficar minerando a pedra maior que tinha no belt. E esses dois Intel, que eram as contas de olheiro, né? Ficava nos dois sistemas que dava para chegar no meu sistema. Então, quando chegava um personagem com status neutro ou negativo, eu já me preparava para o combate, entendeu? E já avisava os meus amigos também que estavam comigo, para a gente já se preparar para a hora que o cara chegasse e tentasse matar alguém. O bicho a pegar. Então, o EVE é um jogo muito complexo, tá? Mas a gente também podia pedir ajuda, né? Se acontecesse a gente chama de drop, né? Então, se acontecesse algum combate ali rápido, instantâneo ali, a gente resolvia. Mas se fosse um combate mesmo de frota, vir uma frota gigante para matar a gente, tipo 200, 300, 500, cara, entendeu? Aí a gente chamava ajuda. Aí vinha uma frota de defesa, entendeu? Bom, então vamos fuçar aqui. Vamos colocar aqui o nome de um cara aqui, por exemplo, vai. O nome de um joystick, Rotas. Tem um cara o nome de Rotas aqui. Vamos ver esse Rotas aqui. Esse Rotas aqui, a última vez que ele jogou foi em 25 de abril de 2019. Ele perdeu essa nave aqui, ó. Ele perdeu essa. Nossa, o cara apelão, matou ele com a marcha, ó.
Humildade zero, hein? Esse humildade zero. Ele matou uma nave que custa 396 mil, uma nave que custa 10 bilhões. Humilde, né? Coitadinho lá minerando, fazendo a vidinha dele. Vem esse caba safado aqui e mata ele com essa nave. Só pra pegar um killzinho, entendeu? E aí está aí, ó. Agora a ficha que eu apertei no nome dele, né? E ele mostrando todas as naves que ele perdeu. Ele virou sino, né? Ele era da Evictus, né? E andou morrendo para várias alianças, né? Abrindo sino por aí, ó. Essa é a nave de sino que a gente chama, tá? Vou confirmar, vamos lá. Não, devia estar de spy. Também não tinha sino. Ou tinha, deixa eu ver. Não tinha sino. Olha só aqui, ó. Ele matou esse cara aqui, depois ele perdeu duas naves, aí depois ele matou mais esse e ajudou a matar essa estação. Destruiu essa estação. É um assassinozinho que fica matando todo mundo, entendeu? Ele matou o minerador aqui, ele matou um cara de porpoise. E aqui você pode ver as mortes dele solo, as mortes dele que ele matou solo, que ele matou quem ele, só as naves que ele perdeu, tá? É só a nave que ele perdeu. Todas essas naves aqui ele perdeu. Então ele perdeu aqui, ó, 6,52 bilhões até hoje que ele joga EVE, tá? E ele destruiu 10 bilhões. Então ele tá mais ou menos, né? Ele perdeu uma nave dentro de um wormhole. Isso aqui é um wormhole, ó. J é o wormhole, tá? Como eu falei no outro vídeo, tá? O wormhole é um lugar nômade, tá? Que você só entra por buraco de minhoca, tá? Então aqui você vê, ó. Ele perdeu pra esses nove caras aqui a nave. Pegaram ele com as calças na mão lá dentro do wormhole e mataram ele. E ele tava com um feat de logística. Ele tava junto com alguns colegas ajudando os colegas dele. Não tava sozinho. Então eles foram enfrentar essa equipe aqui. E essa equipe matou eles. Tá? Deixa eu ver. É um C4. É a classe, o tamanho do sistema. Em novembro. Ah, 13 de novembro. Esse wormhole aqui ainda está ativo, ó. É o bom do Zekeborg, gente, que a gente vê se as coisas estão acontecendo lá agora e está ativo, tá? Quando a gente entra no wormhole, a primeira coisa que a gente vê no Zekeborg é ver quem que morreu. Se morreu gente hoje, se morreu gente ontem. Então, quem é o predominante? Aqui é o predominante, a gente já vê aqui, ó. O predominante é essa corpo aqui, ó. Então, a gente fica sabendo os caras que estão matando aqui dentro desse wormhole, entendeu? O minerador tava minerando lá, ó, tranquilo e calmo, ó. Ele entrou lá para minerar. Acabou. E aí vem um bomber, isso é um bomber, tá vendo? Com um torpedo, ó. É classe Amar, né? É uma Purifier. É navega invisível, tá? Ela fica colocada invisível, o cara não vê, o cara aparece do lado dele, blum. Mas eu não sei o que esse cara tava fazendo com esse wormhole, que ele não tinha nem feat, ó. Boa noite, Scarlene. Bom, gente, eu vou dar uma
uma pausinha rápida aí, ok? E depois eu vou voltar a transmitir novamente aí, tá? Deixa eu só fechar o site aqui para não dar um efeito que tá dando. E eu vou voltar a transmitir mais um pouco aí que eu quero falar ainda. Quero falar ainda sobre muitas outras coisas que é muito interessante no IV. O IV, a gente acabou falando sobre FIT, né? Migramos do transporte para os FITs, né? E eu ainda queria falar sobre como que funciona. Como que funciona o assassino? Como é que o assassino joga no IV, né? Como é que ele lucra no IV, entendeu? A gente pode ter uma noção de gameplay de high sec, low sec e no sec, né? Como eu disse no outro vídeo, né, tal, high sec alta segurança, low sec baixa segurança, no sec segurança alguma. Então o cara com mais experiência, ele vai pegar os caras que tá no sec, porque no sec não tá os ricos, né? Quando você destrói uma nave de um cara rico, vai cair coisa cara. E você pega aquilo e vende e paga o seu plex. Paga a sua mensalidade, entendeu? Beleza, gente? Então, depois a gente continua a transmissão e abraço a todos. Até daqui a pouco.